Olá! Nosso assunto de hoje tem preocupado muito o papai e muita mamãe. O que é? É o bruxismo infantil. Muitos pais têm chegado ao nosso consultório preocupados com seus filhos rangendo os dentes durante a noite e mais preocupados ainda que os dentes estão apresentando um desgaste acentuado. Esse momento, esse bruxismo é o quê? A criança fica tensa por algum motivo, por alguma coisa que interfere no seu emocional e ela passa a apertar os dentes com uma força exagerada durante o sono. No próximo vídeo, vamos dar mais detalhes sobre as causas e o que fazer. Diga sim para o sorriso